Cidade Ativa Online, dia 2 de janeiro de 2018. Vamos agradecer a todos vocês, mais de 74 mil amigos que tivemos no ano passado, em pouco tempo de noticiário. A Cidade Ativa Online hoje é um dos maiores noticiários online do grupo, já reconhecido até pelo próprio Facebook. Agradecemos a todos vocês e estamos aqui no primeiro dia, a primeira edição do ano, acho que é a 17ª, né, Bruno? É a 17ª. 17ª edição, com muito prazer e com muito amor, fazer esse jornalismo online para vocês. É isso mesmo, pessoal. Muito boa noite a todos. Esse é o primeiro jornal desse ano de 2018. Gostaria aqui agradecer a todos que no ano passado nos demos a oportunidade de chegar até onde chegamos. Assim como o Roberto falou, tem mais de 74 mil pessoas no grupo. No jornal passado a gente teve mais de 8 mil curtidas. Então quero agradecer a todos e pedimos licença para entrar em sua residência. Então desde já pedimos para curtir, compartilhar. Pode mandar seu recado, pode mandar sua sugestão, a sua reclamação. E estamos aqui. A gente podia estar de férias, mas o diretor não deu férias para a gente. Vamos sofrer mais. Vamos aqui trabalhar e temos muitas notícias, muitas denúncias e muita coisa está acontecendo. Muita coisa aconteceu nesse final de ano. Teve muitas reclamações, chuva, tudo que vocês podem imaginar. E hoje a gente vai falar tudo aqui para vocês. Hoje aqui no Cercado Grande, em Embu das Artes, a Cidade Ativa Online é feito para você e com você. Hoje a gente vai começar com notícia boa. Vamos começar com a Mega da Virada. O sorteio recorde de 306 milhões para 17 apostadores, que deu na faixa de 18 milhões para cada um. Qual foi o número, Bruno, que deu? O número foi o 306-10-17-34-37. Dá um repeteco aí, Bruno. Foi o 306-10-17-34-37. A Quina teve 4.862 apostas ganhadas e cada um ganhou R$10.565,03. A quadra teve quantos, Bruno? A quadra pagará, Roberto, R$423,12. Quantos ganhadores teve? Teve 173.428. As postas, as arrecadações foram incrível, que se pareça, porque o governo nosso aqui, a lei aqui é super diferente. Ela teve uma arrecadação total de 809.947.368,50. É um absurdo, como a gente sempre diz, é uma fortuna tão grande assim, e nem 40% foi pago, nem 50% de todo o dinheiro. Foi pago uma mixaria como 30%. Os outros 70% só o governo sabe o que vai fazer com mais de 400 milhões de arrecadação da Mega Sena da Virada. Não sabe se vai investir ou não, porque nunca tem uma resposta e um resultado exato do que é feito com essa verba da Caixa Econômica. Agora, para variar, mais um aumento. Ixi, lá vem aumento no começo do ano, né? Já para começar o ano. Já para começar não muito bem. Passagens de ônibus, de trem, de metrô em São Paulo subirão para R$ 4,00 agora em 2018. Revolução do pernil venezuelano protestam em Caracas contra a falta de carne no Natal e Ano Novo. Hackers pode comprometer segurança das urnas eletrônicas. Gêmeos nasce em anos diferentes em Curitiba, mas é mãe e bebê passam bem. Foi normal, né? Foi normal esse parto. Foi parto normal, que foi interessante. Foi uma menina e uma menina. Sim. E o menino nasceu uns 10 para meia-noite e a menina nasceu das 0 horas e 6. Então foi a diferença mais ou menos. É o primeiro caso, né, que a gente percebe isso daí, foi, né, Bruno? Foi, nunca tinha visto esse caso. É o primeiro caso. Um nasceu em 2017, o outro nasceu em 2018. Interessante isso daí. Foi interessante. Garis retiram 290 toneladas de lixo da praia de Copacabana, da festa da virada. A festa reuniu 2 milhões e 400 de pessoas.
Presos fazem churrasco aos sons de sertanejo em penitenciária de Cuiabá. Detentos circulando fora das celas, comendo churrasco e consumindo bebida alcoólica. É Brasil, hein? Ex-governador do Amazonas está preso na Polícia Federal em Manaus. Corpo de empresário desaparecido em Taboão da Serra encontrado pela Polícia Civil. Encontrou o corpo do empresário em uma mata fechada em Itapecerica da Serra. O homem desapareceu em julho. Câmara devolve 7 milhões para a Prefeitura. A verba era de 22 milhões. Isso foi lá em Araraquara, Roberto. Muito dinheiro para uma Câmara, né, Bruno? 22 milhões, por ano, né? 22 milhões por ano. Fica difícil, é... Até é bom não falar, né? Mas existe uma porcentagem que é do município mesmo que vai para a Câmara. Mas aí está aí. Devolveram um bom trabalho do presidente da Câmara aí. 7 milhões é muito dinheiro mesmo. Daria para fazer e dá para fazer muita coisa, né? Vamos para o debate, Bruno? Vamos para o debate. Número de roubos cresce em Taboão da Serra e em Embu das Artes, Roberto. Tá difícil aquela região ali. Deve que foi, parece que foi o pessoal da Rocan, foi retirado de lá e mandado para Carapicuíba, a polícia, o batalhão da polícia lá, ficou difícil, viu, Bruno? E agora, cada dia que passa, hoje aqui em Bu mesmo, tá complicado. A gente vê aí, parece que é uma terra sem lei, né? A terra sem lei. E o que acontece também, Roberto, as saidinhas, né? Só no Brasil que tem isso. 33 mil foi solto. E sempre nessa época do ano aumenta muito. Aumenta. O roubo, assassinatos, só barbaridades mesmo. Até quando no Brasil vai continuar assim? Os presos roubam, matam e depois saem nas festas comemorativas para passar com a sua família e fazer barbaridades. Até quando vai continuar assim? E isso está aumentando muito, mesmo que depois da Romu aqui. Em Embu das Artes, mesmo assim tá acontecendo muito aí a população aqui de Embu das Artes e região Taboão tá reclamando muito. Então as pessoas estão andando com medo, não estão saindo de casa. Quando chega determinado horário, já fica dentro de casa porque sabe que essa época do ano tem muitos marginais nas ruas. É verdade. E estamos esperando um plebiscito também, né? Para a partir do começo do ano, como o senador foi falado, a respeito dos armamentos. Vamos ver o que vai acontecer, né, Bruno? Também tem essa eleição de plebiscito aí que vamos ver que tenha condições de armar o povo brasileiro para ele defender suas famílias também. E o ladrão tem um pouco de respeito e pensar duas vezes antes de entrar no quintal para roubar ou para fazer coisas horríveis com a família de um trabalhador. Até então a gente deu a notícia aqui, né, Roberto, que o presídio aqui, os presidiários estavam consumindo bebida alcoólica e tal. Imagine quando ele sai, o que quer fazer? O cara fica um tempo preso, ele chega e quer fazer, quer encher a cara, quer assaltar, porque eles não têm nada. Eles saem, acho que até não tem ajuda da família, o que vai fazer? Ele vai ter que roubar para consumir a sua bebida, para consumir a sua droga. Então é isso que acontece, é o Brasil. Esse dia eu estava falando com um amigo meu, Bruno, ele estava falando para mim assim que não sabia como que ia passar o final do ano, o Natal, o Ano Novo, porque não tinha condições de fazer um churrasco, essas coisas. Hoje a gente vê aí que em Cuiabá, os caras estavam fazendo churrasco e deve ter sido muita carne que foi para lá, viu? Porque sempre nos presídios está super lotado. Então muito presidiário estava bebendo e comendo carne à vontade. Enquanto o trabalhador aqui fora, com o salário miserável que passa por causa desse governo nosso, acaba passando necessidade para criar seus filhos. Roberto, agora a gente vai lá para Araraquara. A Defesa Civil interdita duas casas por estrago causado pela chuva. Isso, e os moradores dessa casa falaram que os bueiros não tá suportando e não está fazendo a DAE, a prefeitura não está fazendo a limpeza correta. Sim. Então, o que acontece? Daí a casa, a chuva, a água vai tudo para casa. Então o diretor vai pôr as imagens aí. E tá difícil mesmo, a casa tá caindo e teve que interditar. E essas pessoas aí parece que estão nas casas dos parentes. Nós recebemos um monte de reclamação sobre isso daí, Bruno, porque fala que paga imposto, o esgoto aqui é cobrado 100%. E a gente tá vendo que não.
tem que dar uma verificada certinho o que está acontecendo com a DAE, é que essas cobranças absurdas de 100% no esgoto, e não temos esgoto aqui. A acumulação da água aqui lá em Araraquara é muito grande. O que acontece? Acaba prejudicando as famílias mesmo e acaba tendo um retorno dessas águas para dentro dos lares das pessoas. E acaba as paredes trincando e rachando mesmo. Então tem que a DAE verificar isso daí, até o próprio governo, o prefeito e os vereadores têm que correr atrás disso aí, porque está um absurdo. Araraquara também, hein? E foi... perdeu móveis, Roberto. Perdeu muita coisa mesmo. Reclamou aqui a dona, né, da casa do estabelecimento, e perdeu. E fala que quando chove, vai sujeira também do esgoto, vai tudo para casa. Então já tá quase condenada a casa. Mas e aí, quem vai devolver os móveis para ela? Quem vai fazer uma manutenção ou arrumar a casa dela? Será que a DAE vai fazer? Será que a prefeitura de Araraquara vai fazer isso daí? Porque é obra da DAE, ela tem a responsabilidade de ter o esgoto limpo, de ter manutenção, sim. Porque é pago 100% de esgoto aqui lá em Araraquara. Então fica difícil mesmo. E agora também, Roberto, teve muitas denúncias também, que os moradores fez o protesto contra o buraco em avenida no bairro Santana. A vizinhança plantou até uma bananeira. Plantou uma bananeira, coisa lá para reivindicar. Porque o asfalto, Roberto, é um serviço de vagabundo mesmo. É um serviço, é aquele asfalto fininho. Até você pisar, você pisa e já amassa já o asfalto. E tá tendo muitos buracos em Araraquara, Roberto. Muitos buracos mesmo. Qualquer essa chuva que tá tendo, a chuvarada lá em Araraquara, os carros passam, tudo quebra o pneu. Então tá difícil mesmo, tá fazendo um serviço de porco. É justo o que fazem aqui na região também, não é só lá em Araraquara não, sobre o asfalto, mas é uma máfia muito grande. Vamos falar isso daí, porque na época do Imbu também, onde estava o prefeito Chico Brito aqui mesmo, foi desviado mais de 21 milhões sobre asfalto, essas coisas todas. Então é um desgaste para lavar dinheiro para as empresas mostrar, porque nunca é cobrado o que é feito, porque simplesmente eles não fazem nada. Até chegar a privatização. Quando privatiza, aí sim, vem uma empresa de fora e acaba fazendo um trabalho bonito e um asfalto bom, onde que a população vai aguentar um pouco mais de tempo. Mas lá em Araraquara chove muito mesmo, qualquer aguinha o asfalto levanta. E vem aquele caso, tem que tomar muito cuidado para não nascer banana onde foi plantado o pé de bananeira, viu? Porque pelo jeito da situação aí, há quanto tempo que eles estão esperando lá, é perigoso nascer até banana. E os próprios representantes do povo irão lá tirar cada um cachinho, né, para levar embora. É verdade. E outro também, você vê tanta a má qualidade do asfalto, que tem rua que cresce mato. É mato no meio da rua, porque é igual o sertão, é tudo rachado. Você vê assim, sai na mão. Os moradores mandam foto pra gente e tal. A qualidade do asfalto lá em Araraquara é ruim, é muito ruim. Muito ruim, né? Bruno, vamos pro Rio Grande do Norte, Bruno. Justiça Federal suspende o uso de 225 milhões da saúde para pagar servidores no Rio Grande do Norte. Por causa do atraso de salários dos policiais, militares, civil e bombeiro, inicia uma paralisação desde o dia 19 de dezembro. Sem policiamento na rua, houve aumento da violência no Estado e o governo federal. Nossa, essa verba, Bruno, ela não era para a área da saúde, mas sim as pessoas que trabalham na saúde, que simplesmente são funcionários públicos do mesmo jeito, né? Enviou 2,8 mil homens, mulheres das Forças Armadas para reforço de segurança no sábado, dia 30. O desembargador Cornélio Alves, do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, autorizou o Estado a usar os recursos federais para pagar o salário em decisão nesse domingo. Só que aí aconteceu muitas coisas aí, acabaram não dando a oportunidade deles pagar os funcionários da polícia que estão atrasados. Então entrou numa dificuldade muito grande, Bruno, sobre isso aí. Porém, a determinação do juiz federal tomada no plantão dessa segunda-feira, que os 225 milhões sejam aplicados exclusivamente em ações de saúde de alta e média complexidade, destinado original dinheiro da saúde para o pagamento de servidores estaduais.
Simplesmente os policial vai ficar na mesma porcaria sem receber o salário deles. Enquanto está aumentando o roubo, segurança nenhuma está tendo. As pessoas que foram mandadas para lá, ela não tem experiência como tem um policial civil ou uma polícia militar para fazer abordagem, para pegar os marginais e colocar em cadeia. Lá está virando uma terra de ninguém, lá no Rio Grande do Norte. Nossa, Roberto, e se eu não me engano, eu ouvi dizer também que estão ameaçando de prender os policiais por causa da greve. Sim. Olha onde, que absurdo é esse, de ameaçar os policiais que tem seu treinamento, que fez um juramento de proteger a população, proteger a cidade e fazer esse absurdo contra os policiais. Realmente está uma vergonha mesmo. Está uma vergonha. O nosso Brasil está uma vergonha, né, Bruno? Onde já se viu deixar as forças armadas, ou os nossos policiais que defendem? Está certo que eles estão também numa fase muito ruim também, que não tem capacidade nem para trabalhar direito, mas deixar na situação que se encontra hoje, sem condições de trabalhar, sem receber salário, fica difícil, né, aqui no Brasil, né? E aí, enquanto você vê aí, desvio imensos de verba do governo, onde que eles aplicam em campanha política, em outras coisas que não deveria, mas sim da dignidade para os policiais, sustentar suas famílias também, porque a maioria deles são pai de família também e são pessoas que trabalham em favor da lei. Só que está difícil até para eles mesmo, porque a lei no Brasil, cada dia que passa, está pior. E aconteceu também recentemente, Roberto, uma deputada lá do Rio de Janeiro, que ela faz parte do Direitos Humanos e tal, e falava que os bandidos era resultado da sociedade e tal, queria tratar o bandido como um homem de bem e tal. Recentemente ela foi assaltada. Ela foi assaltada e roubaram o carro dela. E o que, que ela fez? Ela chamou a polícia. Tá aí, e quando é para fazer, reprimir, falar coisas que não deve, tá ela lá também no Direitos Humanos reclamando dos policiais, né? É isso que a gente fala, é um absurdo. Vamos ao agradecimento, Bruno? Vamos aos agradecimentos. Andréia Salles, o Gelson Babuino de Oliveira, o Célio Lins, o Aloysio Vieira Pereira, o Dênio Moreira, todos de Embu das Artes. Ao pessoal aqui hoje de Embu das Artes, Cidade Ativa, tenho um prazer imenso de estar com vocês aqui hoje. Agradecemos de coração para todos vocês que o Bruno está falando aí. Um feliz ano novo com muita paz, com muita luz, com muito amor. Um beijo a vocês moradores, pessoas sofridas que moram aqui em Embu das Artes. O Dário do Posto, o João Cordeiro, a Lilian Gomes, o Neto Soares, o Edson Santos Teles, todos de Taboão da Serra. Taboão da Serra é uma cidade maravilhosa, Taboão da Serra. Cada dia que passa tá melhor. Só que tem que dar uma olhada ali na rede ali, que o negócio tá ficando feio, hein? Cada chuvinha que dá lá, tem até carro flutuando, hein? Isso. Mas ao pessoal do Taboão da Serra, um feliz ano novo, com muita paz, com muita luz, com muito amor. Um beijo a cada um de vocês e um abraço. O Marco Antônio, o Gilmar dos Santos, de Itapecerica da Serra. Nossa, Itapecerica da Serra, lá não alaga, porque é serra, né, Bruno? Mas é o pessoal do Calu, do Jacira, aquele pessoal de Itapecerica ali, que a gente conhece muito, da Lagoa também, a Maria, nossa amiga japonesa, um grande abraço para vocês, com muito amor, com muito carinho. O José Ribamar, de São Lourenço da Serra. São Lourenço, todo mundo de São Lourenço, ótimo lugar para se morar. Que pena que lá só tem mais chácara, né? E hoje, do jeito que está expandindo muito, está ficando muito caro. Mas todo o pessoal de São Lourenço, um grande abraço especial da Cidade Ativa Online. O Roberto Aparecido Silva, o Fernando Farias, o Reinaldo L. Maria, o Sérgio Ricardo, a Juliana Valentim, o Hermogenes Capiotolo, o Capioto Luciano, o Correia de Lima, a Maria de Fátima Silva, o Bill Soares, a Maria Conceição Vieira, o Agenor Maciel, todos de São Paulo. Todos de São Paulo, as nossas amigas psicólogas fizeram um trabalho maravilhoso. Sim. Lá em São Paulo. Todos vocês, um ótimo ano com muita paz e com muita luz. A vocês todos de São Paulo, moradores de São Paulo. O Ronaldo Tunim Marinho de Mauá. De Mauá, nossa linda cidade de Mauá. Parabéns a vocês de Mauá por estar na Cidade Ativa Online com a gente aqui. O Luiz Carlos Oliveira, o Sidney Brito, a Edneide Conceição, o Jair Dias Ribeiro, o Mauro Fernando, o Acelmo, a Rose Nascimento, o José Luiz,
o Rogério Silva, todos de Araraquara. Ao pessoal de Araraquara, onde nós temos o outro nosso estúdio, que na próxima semana estaremos lá, um grande abraço, um grande beijo para vocês. Pode mandar sua reclamação, que a gente vai falar mesmo. A Cidade Ativa Online deseja muita luz, muita paz e muito amor para vocês de Araraquara. O Tadeu Kovalik, Joelma Morelli, o Adenildo Fernando Martins, o Elias Cruz de Matã. A todos de Matão, grandes amigos, que a amizade que nós temos lá em Matão, a Neuza, nossa amiga maravilhosa, que sempre nos está ao vivo na Cidade Ativa Online. Ótimo ano novo, com muita luz, muita paz, muita conquista e muito amor, que sabemos que o pessoal de Matão tem, e é um pessoal bem sofrido também, né, Bruno? Ah, sim, com certeza. Bruno, o nosso gerente, nosso diretor está falando aqui, é. Bruno, que passamos de 26 mil computadores ligados e mais de 2 mil curtidas. A nossa primeira programação do ano é a 17ª edição da Cidade Ativa Online. É um prazer imenso estar com vocês, com mais de 74 mil amigos nesse grupo maravilhoso que só cresce. Obrigado por vocês fazer parte do grupo Cidade Ativa Online. O Vanderlei Bertassini, de São Carlos. São Carlos, um beijo a todos, ao pessoal de São Carlos, um abraço muito forte a vocês. Muita paz, muita luz nesse ano que se inicia. E o Paulo Europa, de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, a todas as pessoas de Ribeirão Preto, a todos os amigos que temos lá. Esse ano, a Cidade Ativa Online está já expandindo, já estaremos até o mês 3, já trabalhando e funcionando também em Ribeirão Preto, para assim levar melhor para vocês o noticiário do dia a dia. É o Marco Valeriano, que ele é da cidade de Leme, que é próxima de Araras. Oi, Leme, uma ótima cidade, muito bonita também. Ao pessoal, cada dia que passa, a Cidade Ativa Online só expande de uma forma interessante. Lá ao pessoal do Leme, de Araras, de toda a região, muita luz, muita paz, muito amor a todos vocês, é que desejamos a Cidade Ativa Online. Que vocês sejam muito felizes e agradecemos por fazer parte desse grupo maravilhoso que só cresce. O Elton Melo da Silva, de Santana Maria da Vitória, Bahia. Na Bahia, aí as grandes baianas, grandes amigas que temos lá, aos grandes trabalhadores baianos, e sempre está com a gente, a Maria, que é baiana também, a nossa Maria, amiga também. É, que é amiga da Jaqueline. Isso, a todos os amigos da Bahia, um grande abraço, um carinho especial. E ó, vamos começar o carnaval já na Bahia, hein? Passamos o ano novo e agora já vamos em ritmo de carnaval. Vamos sim. O José Carlos Batista diz: alô, Roberto. Feliz 2008, primo. É seu primo. Ô, primo. Um grande abraço, muito obrigado por você fazer parte da Cidade Ativa Online, primo, também. Um grande abraço, um 2018 com muita paz, com muita luz, com muito amor para você e sua família. Agradecemos de coração ter você nesse grupo, fazer parte maravilhoso da Cidade Ativa Online. Agora, Roberto, vamos falar aqui do Ribeirão Preto. O preço da gasolina é a mais cara do estado. Nossa, você está brincando. Em dezembro, segundo a ANP, a média está entre R$ 4,15. Então, aí você vai ali, isso aí é misturado, né? Aí você vai ali para o Paraguai, ali você paga R$1,10 nela pura. E é o mesmo combustível nosso. Pois é, Roberto. É, tem que ver o que está acontecendo aí, porque é todos os postos. De Ribeirão. Aí você pega uma cidade ao lado, tá inferior o preço. Tem que ver o que tá acontecendo aí, com a prefeitura e tal. Estão dizendo aí que pode ser até um monopólio. Uns postos combinam com o outro e tal. E quem sofre aqui é a população, porque vai abastecer, tá o mesmo preço e o cara vai ficar sem abastecer. Vai ficar sem trabalhar, vai ficar sem fazer seus afazeres e é obrigado a abastecer. Então tem que ver com a prefeitura, as entidades aí de Ribeirão Preto e rever isso aí, porque o povo não aguenta mais não. É, mas você não vai longe não, viu, Bruno? Matão também, o combustível lá é um absurdo. Muitas pessoas de Matão vão até Araraquara para abastecer seus veículos, porque lá está sem condições também. Antigamente, Bruno, tempos atrás, antes das eleições para prefeito, há um ano atrás praticamente, Imbu tinha um monte de... Hoje é que nós estamos em Imbu, na Cidade Ativa Online, né? Tinha um monte de posto que o combustível era barato. Acabou as eleições, aqueles mesmos postos aumentou de um jeito, de uma forma incrível.
Parece que o dono que é dono do posto não precisa mais de dinheiro. Simplesmente ele deixa correr solta, né, Bruno? Porque é difícil, hein? Empresa de ônibus de São Carlos ameaça parar transporte coletivo em janeiro. Agora. Pois é, Roberto. Isso está acontecendo mesmo. Está muita falta de ônibus. Recebemos muitas reclamações também pelo WhatsApp, pelo grupo aqui. Está difícil mesmo. Não tá, a prefeitura não está entrando em acordo, porque tá fazendo, tem passageiro que paga metade e tal, fizeram a lei. E quem paga, e a prefeitura paga mais ou menos 30%, tem que pagar para a empresa. E a prefeitura não está repassando esse dinheiro para a empresa, né? Então ela está ameaçando de parar. Já está na justiça e tal, e corre o risco de parar. Então, população de São Carlos, se prepara aí que pode ver greve e vai ficar um caos. Vai parar mesmo. Com mais de 74 mil pessoas no grupo da Cidade Ativa Online, José Carlos Batista diz: valeu, primo, é nóis, guerreiro. Ô, primo, nós somos guerreiro mesmo. Qualquer hora vamos marcar um encontro aí, dá uma ligada no meu número aí que a gente marca. É o 011-999-03-8834. Tamo junto, primo. Um grande abraço, meu amigo do coração. Adoro você, cara. Ele que é Capão? Capão. Na prefeitura, moradores protestam contra a taxa de lixo de Ney e repressão da GCM. Cerca de 500 moradores e lideranças de Embu das Artes realizam, no início da tarde dessa quarta-feira, dia 27, uma manifestação em frente à prefeitura. Foi pago R$1.500.000 na contratação de uma empresa para medir as casas sem qualificação. Eita, nós. Vai falar o quê? Não tem como você falar alguma coisa, né, Bruno? Fica difícil aí. Nenhuma. Essa daí foi da semana passada que a gente, depois da Cidade Ativa Online, teve essa manifestação. Até eu e Bruno participamos lá, fomos lá em frente à prefeitura, verificamos, né? A manifestação pacífica ficou tensa quando guardas municipais, inclusive da Romu, pelotão de choque da GCM, sob o comando do secretário Denis Viana, de segurança, impediram que participantes do protesto se dirigissem à Praça Central e tentaram apreender os carros de som, Bruno. É brincadeira isso daí? É direito do povo, né, Roberto? É o direito do povo de reagir ao que estão aprontando com ele, com o governo aqui de Embu, está aprontando com o povo de Embu das Artes. Está acabando com o povo de Embu. Então fica difícil, né? O povo, ele não é obrigado a aceitar tudo que a prefeitura, o prefeito faz, não, Roberto. Tem todo o direito, sim, de manifestar. É o direito do povo de fazer isso e tem que ver o que está acontecendo. E o que o povo falava lá, Bruno, em frente à câmera? Ele falava: não, abaixa a repressão. Gritaram os manifestantes. O veículo não foi guinchado após o acordo para que não voltasse à porta da prefeitura, mas foi multado. Aí, tá aí. Fica difícil. Você daqui no Embu, não temos o direito de pegar e reclamar. Não tá tendo o direito aqui de ficar calado em casa. Não, tem que ir pra rua mesmo. Tem que ir pra rua mesmo e mostrar onde tá a força. Tá no povo. O povo que colocou, o povo tira. Você não vê secretário que tem capacidade de administrar uma secretaria que seja de Embu. É tudo de fora. Tá difícil. As eleições estão chegando aí esse ano agora e cada dia que passa tá pior. Essa é a administração que o povo de Embu esperava? Eu acho que não, né? Com certeza não, né, Roberto? Agora vamos falar aqui os que votaram a favor da criação da taxa do lixo. Essa daí vai dar muito o que falar, muito tempo ainda. Ó, a Cidade Ativa Online, com mais de 74 mil amigos no grupo, estamos hoje aqui no Cercado Grande, no Embu das Artes. Nós temos dois estúdios, um em Embu das Artes e outro em Araraquara. E o número 3 agora nós vamos abrir em Ribeirão Preto, mais um estúdio, que eu já estou mandando o pessoal organizar mais rápido possível para dar uma adiantada nos trabalhos que precisam ser realizados lá também. Mas estamos muito bem, graças a Deus e graças a vocês. Chegando a 28.460 computadores ligados na Cidade Ativa Online, Bruno. E é onde as pessoas tá viajando, né? E tá conectado com a gente aqui, muito bom. Muito obrigado mesmo. Quem votou a favor dessa taxa de lixo, Bruno? Vamos lá, o Índio Silva, do PRB, o Bobiléo Castilho, do PSC, o Dani Boy, do DEM,
o Júlio Campanha do PRB, o Jefferson do Caminhão do PSDB, o Carlinhos do Embu do PSC, o Joãozinho da Farmácia do PR, o Gerson Oligário do PTC, o Ricardo Almeida do PRB e o Doda Pinheiro do PT. Tá aí, são os caras que vão na sua porta esse ano pedir voto pro deputado estadual, deputado federal deles. E aí depende de vocês. Fica na mesma ou muda? Tá na hora de mudar esse nosso Brasil, né? Fica difícil, né, Bruno? É. O William Souza diz, parabéns galera da Cidade Ativa Online, feliz 2018. Filhão, feliz 2018 para você, com muita paz, muita luz e muito amor. Um grande beijo para você, meu filhão. Adoro você, você sabe disso, né? Agora a Luciana Ramos diz, olá meninos, a Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz deseja a todos um feliz ano novo com muito amor, paz e uma nova consciência. Mais amor ao próximo, feliz 2018 a todos, abraço. Luciana, não tem nem o que falar. Esse trabalho que vocês fazem, esse trabalho é muito lindo mesmo, vocês estão de parabéns. Que esse 2018 seja de muita alegria para muitos assistidos que lá sempre vão. Graças a Deus, tivemos aí mais de 50 mil pessoas passou, deram que foi aberto na casa, atendida. É Cotia, né? Hoje divisa, a gente está em Boé, divisa de Imbu com Cotia. Lá em Araraquara também, uma quantidade muito imensa, com atendimento muito bom. Parabéns à Casa Beneficente, doutor Adolfo Fritz. A Magna Estela Martins diz, boa noite, meus queridos amigos. Que vocês e suas famílias tenham um ano maravilhoso. Boa noite, Magna. Muito obrigado mesmo por você fazer parte da Cidade Ativa Online. Com quase 30 mil computadores ligados e mais de 3 mil curtidas, essa é a Cidade Ativa Online. É um imenso prazer nós ter vocês aqui do nosso lado. Um grande beijo, com muito amor e muita felicidade para você nesse ano 2018, Magna. Ela que é lá de Araraquara, Roberto. Lá de Araraquara, sim. E ela foi lá na casa beneficente do Dr. Adolfo Fritz e gostou muito e está se sentindo muito bem. Isso é importante, né? Tá bem com você mesmo, né? Com certeza. Então aí é isso que é a Cidade Ativa lá, né? Feito para isso, né, Bruno? Não importa, a gente sempre está falando de um lado, sempre falando do outro, mas a gente sempre está falando as coisas boas também. A gente não está fixado só numa coisa que não é muito boa. A gente sempre está ao redor de trazer as melhores notícias, os melhores comentários para vocês. Tem crítica? Tem. A gente sempre vai criticar quem não está trabalhando para o povo. Mas é assim mesmo que funciona. Não tem para onde você ter hoje aqui em Budas Artes, a Cidade Ativa Online. Não tem para onde não estar fazendo as coisas certas e o povo só levando. Fica difícil, né? Então a Cidade Ativa Online é meio complicado, né? O Vanderlei Martins de Embu diz... A saúde fica onde? Então, Vanderlei, aí que tá o grande problema. A gente tem que perguntar para esse pessoal que está arrecadando tanta verba assim, com tanta taxa no Embu. Cada dia que passa, se você tiver o cartão cidadão, nem vai no posto de saúde, hein? Porque você não passa. E se você passar, você vai ficar muito tempo esperando. Sem contar as verbas que vêm. As verbas que vêm que não estão sendo distribuídas exatamente no que precisa, no que necessita. Então, o Embu está acabando sendo uma cidade... que, não sei, você vai depender do Tapicirica ou Taboão da Serra para você ser atendido, porque se você não tiver o cartão, você está em maus lençóis, meu amigo. É o que está acontecendo hoje aqui em Budas Artes. E fica difícil até para nós falar alguma coisa contra, né? Porque não tem onde saber onde estão enfiando tanto dinheiro, porque o cartão cidadão é um meio de ganhar muito dinheiro. Foi pago aí para fazer umas revisões no IPTU, mais de um milhão e meio de reais para a empresa que não presta. Mas alguém dessa empresa tem o conhecimento para ter entrado nesse sistema para fazer essa verificação. E se a empresa não presta, desculpa. Responsável foi quem contratou ela, que foi o governo aqui de Embu. O Embu, Roberto, já passou da hora, né, de ter um hospital adequado, porque a população tem um cartão cidadão para passar no hospital, mas não tem o atendimento adequado. Tem que ir em Taboão da Serra, tem que ir em Itapicerica, tem que ir para as clínicas. Realmente, esse cartão aí é contraditório, né? Além de você pagar, é um serviço que você não tem. É verdade. E aqui no Embu mesmo, aqui no Embu, o diretor acabou de passar uma reportagem que uma pessoa que está online que a gente assiste colocou aqui. Ney ordena sessão extra de 12 vereadores se apresentaram em votação contra os professores.
em sessão extraordinária convocada no recesso por ordem do prefeito Ney Santos do PRB, 12 vereadores aprovaram no último dia 21 o projeto de lei que revogou o enquadramento de auxiliares de desenvolvimento infantis, ADIS, como professores PDIS. É, Roberto, você é o prefeito falou que recebeu uma denúncia anônima de alguém para o Ministério Público para falar que esses professores, que era auxiliar, estava irregular. Então não poderia receber determinado salário. Tem o salário, se não me engano, vai abaixar menos que a metade, Roberto. Era R$2.000 e poucos reais que ela ganhava e viu para 1.100 e pouco. Isso. Vai reduzir drasticamente. E estão dizendo que era uma lei que era da gestão passada, do Geraldo, do PT. Tudo é lá atrás, né? Tudo é culpa. A taxa de lixo também é culpa lá atrás. É lá atrás. Então, isso. Qualquer coisa para prejudicar a população é a culpa da lei, não sei o quê. E o de agora não pode fazer nada. Então, é muito esquisito, é muito estranho. O que estão fazendo com a população aqui de Embu das Artes, estão só prejudicando. Como é que pode uma pessoa ganhar determinado salário e reduzir assim? A pessoa vai ter que fazer dois empregos e tal. Ainda a área dos professores, que é a área que tinha que ser mais respeitada, né? Vamos falar sério, é respeitado, muito respeito, porque os professores, eles se doam a vida dele para dar um ensinamento legal, né, Bruno? Ô Bruno, mas e a categoria vaiou assistentemente parlamentares que votaram contra os professores, e aí? O vereador Divânio Mendes se revoltou com o Hugo ao não ter pedido o intervalo de 5 minutos para discutir um pouco mais o projeto e já mandaram o projeto para a Câmara. Já mandaram, tô aí, assina aí, pronto, acabou. Com urgência ainda. Urgência. Não podia esperar as férias e tal para se ler o projeto, né? Para estudar. Para a votação. Mais aprofundado. E para discutir um pouco mais, né? O projeto atendido e decidiu rejeitar a nova lei. Eu tinha dúvida por ser uma intimação do Ministério Público. Mas diante da postura de arrogância e do ditador da presidência dessa casa, falando pro Hugo Prado. Nossa, aí você vê, né? Então não teve a sessão. E não teve. Isso é importante porque ele colocou ele como ditador. Tá aí o comentário que tá ouvindo, que vem como deputado. Tá aí o que tá acontecendo na Câmara de Embu, o presidente da Câmara, né? Deu uma sessão extraordinária, não se pode dialogar. Para entender melhor, eu voto contra mesmo. Disse arrancando o aplauso dos professores, o vereador. Então foi muito interessante esse debate aí. Por quê? Porque simplesmente a gente percebe quem tá com o povo. Eu acho que hoje em dia, para você estar com o povo, você não precisa de partido. Você precisa ser digno de palavra e ser honesto com você mesmo. E saber que você está ali naquele cargo por causa do povo. O presidente está aí como presidente, não por causa do povo, mas foi eleito por causa do povo. Então, eu acho que ele tinha que respeitar os seus companheiros da Câmara. Os seus companheiros estão lá esperando e tinha que dar oportunidade, sim, para ler o projeto para depois ser aprovado. Edivane, parabéns pela sua atitude, meu amigo. Parabéns mesmo. Agora, Roberto, nós vamos falar dos vereadores que votaram a favor do projeto e da redução do salário. O Índio Silva, o Bob Léo, o Dani Boy, o Gerson Ligário, o Júlio Campanha, o Jefferson do Caminhão, o Carlinhos do Embu, o Joãozinho da Farmácia, o Doda Pinheiro, o Ricardo Almeida, o Gilson Oliveira e um que se declarava oposição, que era o Luiz do Depósito, votou a favor também. Aí, tá aí. Aí fica difícil da gente pegar e não falar, porque simplesmente nós temos que fazer isso daí. A gente falou do Edivânio que votou contra, porque simplesmente ele deu uma resposta para nós da Cidade Ativa Online e passou o que foi comentado. E ele está com toda a razão. Ele está lá, a cadeira dele está lá porque o povo colocou ele. Então ele está certo mesmo. Ele tem que fazer
dão a lida, estudar. E será que é verdade o Ministério Público isso aí? Alguém mostrou a documentação, sim, o Ministério Público enviou para o prefeito de Embu das Artes para saber se isso é verdade ou não? Tem que ter uma declaração certa disso aí. É como foi a taxa de lixo. A taxa de lixo falaram que ia ser cobrada uma coisa e acabou sendo outra. Porque agora tem gente que está com a taxa de lixo aí de 900 e poucos reais para pagar, Bruno. Só nossa, porque a casa é maior e tem uma casa na frente e outra casa atrás. Isso é um absurdo. Agora, Roberto, o Thiago Anjos Ribeiro do Embu diz: muito legal esse canal para aqui nossa região. Ótimo ano novo. Muito obrigado, Thiago. Nós que agradecemos a você fazer parte desse grupo Cidade Ativa Online, com mais de 74 mil amigos nesse grupo maravilhoso, aonde temos comentários, onde temos debate. A partir do mês 3 nós vamos organizar tudo mais, ficar muito mais bonito para você, Thiago, para vocês da região, para vocês virem até nós aqui hoje, o nosso estúdio aqui no Cercado, para a hora que a gente organizar tudinho, para você vir e falar o que você precisa falar, para esse povo que está aqui em Embu sofrendo, ver como está hoje em dia em Embu das Artes, para ver como que está sendo gasto as verbas, se está sendo gasto a verba com o morador aqui de Embu, porque as taxas são imensas e está ficando cada vez mais difícil. Agora, Roberto, vamos para os aniversariantes. Do dia. Do dia. Do dia. A Valmira Chulé, a Regina, aqui está escrito aí, Regina C. Paloma, o Arisvaldo César, o Thiago Passanha, a Joyce Chaves, o Rafa Rodrigues, a Isabela Coresma, a Evelyn Oliveira, a Camila Silva, a Sara Gomes Godoy e a Luana Maria. Volta lá um pouquinho, diretor, para nós, por favor. Valmira Excluídes. A vocês muita felicidade, muita paz, muito amor. Que esses 2018 seja repleto de alegria, de esperança a cada um de vocês. É o que a Cidade Ativa Online deseja de todo o coração. Quando eu organizei tudo para montar a Cidade Ativa Online, eu pensava em você que está aí do outro lado, não em nós que estamos aqui. Hoje, eu tenho certeza que foi o melhor pensamento que eu obtive até hoje. Sim, para trazer vocês, moradores, cidadãos, pessoas decentes, para a Cidade Ativa Online. Nós estamos na 17ª edição, significa 17 semanas da Cidade Ativa Online. Temos 74 mil amigos nesse grupo. Mais de 74 mil amigos desse grupo. Passamos de 31 mil computadores ligados agora. E estamos quase com 3 mil curtidas. É a Cidade Ativa Online. Obrigado a vocês parar o que estão fazendo, os seus afazeres, para sim dar uma oportunidade para nós entrar nos celulares e mostrar um pouco do que acontece no nosso Brasil. Porque cada dia está sendo pior, né? Está cada dia pior. Agora vamos para os patrocinadores. Vamos lá, Bruno. Jair Automóveis. Jair Automóveis, nosso grande amigo Jair. Jair, feliz ano novo, meu amigo. Grande abraço e muita luz para você e sua família. Ele, a Rita, os meninos. São as pessoas maravilhosas mesmo, Roberto. São as pessoas do bem. E é patrocinador da Cidade Ativa Online, hein? Para você que quer comprar seu carro ou trocar de carro, vai lá no Jair Automóveis, que fica na Avenida Inocêncio Seráfico, número 1616, Carapicuíba, São Paulo. Carapicuíba, passa lá, que o Jair é uma ótima pessoa e sabe negociar com você. Telefone dele, Bruno? É o 11-4184-6689. Dá um repeteco, Bruno. É o 4184-6689. Jair Automóveis, aonde você quer trocar ou negociar o seu automóvel, vai lá e fala com o Jair, ó. Gente boa, hein? Agora, Max Gráfica Digital. Opa, tem que desejar feliz ano novo. Feliz ano novo. Não é no dia do Natal, mas feliz Natal, feliz ano novo. Grande amigo, guerreiro de todas as horas. Tamo junto aí e vamos ver, Ricardo, o que a gente pode fazer esse ano para se expandir cada vez mais. Eu sei que você está enchendo dinheiro aí, que você está colocando para todos os estados, para o território brasileiro, né? No Brasil todo. No Brasil todo. Sei que você está mandando para todo o Brasil todo, mas a gente cada vez quer que você expande mais. Ricardo, como é que fala para entrar em contato com a Max Gráfica Digital?
É, o número é 11-4357-8311. Dá um repeteco, Bruno. É 11-4357-8311. O que que o Ricardo tá fazendo, Bruno? É o cartão de visita. O cartão de visita, e tem mais coisa que ele coloca no meio, tudo, casamento. Eu vi ele falando que tinha feito uns convites de casamento, umas coisas assim. Isso. Ele faz de tudo que pensar. É, tipo, é uma arte digital. Muito bom. Eu não sei se ele faz banner, mas aqueles... além de cartão de visita, aqueles maior também, ele faz e tal. E ele entrega em todo o Brasil e o preço é o mesmo. É o mesmo? É o mesmo. É o mesmo do ano passado, não mudou nada. Não mudou nada, apesar que tudo sobe, ele mantém os preços. Entre em contato com o Ricardo que você vai ser bem atendido e seu cartão de visita é o que mais interessa para os seus clientes. Você ter ele na mão. MMV, Bruno. MMV, assessoria e consultoria de análise de fraude. Manda ver, Bruno. É o cara que comprou a BMW, viu? Ele já comprou uma BMW? Já comprou. É fogo. Tá. Ele tem que aumentar a nossa participação de lucro, né? Enquanto eu ando com o meu Opel velhinho aí, 98, amarelo, ele tá de BMW e BMW, hein? Fala aí, Bruno. Ele que dá toda a assessoria de fraude pra sua empresa, pra ela não tem surpresa, né? Na hora de fazer um crediário, na hora de fazer qualquer coisa que alguém quer fazer um estelionatário contra a sua empresa, entre em contato com ele, que é mmvconsultoria13@gmail.com. Dá um repeteco aí, Bruno. É mmvconsultoria13@gmail.com. MMV, fale com ele que você será bem atendido e sua empresa será bem elaborada fora de... Como é que fala? Fora de... Fora do... Estelionatários? E não é os políticos, hein? Dessa vez não é. Agora, Vértice Nutri. Vértice Nutri. Vértice Nutri, que é da Priscila, que ela dá consultoria nutricional. Então, você que quer fazer uma reeducação alimentar, entre em contato com ela, tanto na sua casa, tanto na sua empresa, no seu comércio. Ela te dá toda a assessoria, tudo que você precisa para saber sobre as melhores alimentações. Eu e o Bruno vamos ter que passar com ela lá, com a Patrícia, né? A Priscila. A Priscila. Vamos ter que passar com a Priscila lá e o Bruno lá, porque Natal e Ano Novo nós comemos demais. E agora a gente precisa voltar pro regime. Então a gente vai ter que voltar para a Priscila. E fala o WhatsApp dela aí, Bruno. É o 11-94-137-8168. Dá um repeteco, Bruno. É o 11-94-137-8168. Nos aguarda aí que eu e o Bruno vamos ter que ir. A gente comeu demais, não foi fácil para nós não, viu? Vamos pro grupo RB, Bruno. O grupo que mais cresce no território brasileiro. Bruno. O shopping novidade. O shopping que deu muitos presentes, muitas alegrias para esse final de ano. Até para nós, né, Bruno? Para nós foi pra também, nós muita também. Alegria. Nós mesmos se demos os presentes. Nós mesmos se demos presentes. Ainda dá tempo. Você que quer dar seu presente ou quer se dar um presente, e aproveita agora que os preços abaixaram. Entra lá no Shopping Novidade. Temos celulares, temos... tudo que é eletrônico, videogame, entra lá, acessórios, tem muita coisa mesmo. Então, quiser entrar em contato com o shopping, é o 16993651740. Dá um repeteco, Bruno. É o 16993651740. O Shopping Novidade é assim, a gente trabalhamos com réplica, sempre a gente trabalhamos com as primeiras linhas, porque nós temos que dar garantia, e trabalhamos com o original. Esse Invictra que está no meu braço aqui foi um presente que o Bruno me deu. Ele custa no mercado R$1.600. Aqui no Shopping Novidade, você paga R$1.260 no Invictra desse daqui. Muito bonito, um relógio muito bom, original. Nós temos a réplica dele também, que está na faixa de R$100. E aí nosso motoboy leva até você, na região. Não, não vai pedir para Bahia não, né? Para a região. Leva até você e não é cobrado nada. Não é cobrado nada e o pagamento é no momento da entrega. RB Translog, a maior transportadora do país. Você que quer fazer a sua mudança, você que quer transportar a sua mercadoria com toda a segurança, rapidez, então entre em contato com a RB Translog. Temos todos os tipos de caminhões, baú, carroceria, todos os tipos de tamanho. E a gente faz o orçamento via WhatsApp ou vamos até vocês. RB Translog, tá aí os profissionais que trabalham com a gente, nós temos mais de 20 agregados trabalhando com a gente e são pessoas de responsabilidade, pessoas onde nós puxamos a ficha, nós temos o cadastro dele todos, onde levantamos na Polícia Civil,
o andamento da carruagem da pessoa todinho, para assim ter um trabalho de responsabilidade, é o que a RB Translog tem, né, Bruno? É. E quiser entrar em contato com a RB, é o 11 998019775. Dá um repeteco, Bruno. É o 11 998019775. RB Translog, mais de 4 mil curtidas da Cidade Ativa Online. Passamos de 38 mil computadores ligados assistindo a Cidade Ativa Online. O primeiro programa do ano é o 17ª edição da Cidade Ativa Online. É um prazer imenso ter vocês nesse grupo, com mais de 74 mil amigos. Eu agradeço de coração a toda a equipe que eu tenho aqui, que trabalha comigo, a toda a equipe que faz esse trabalho de programação, ao nosso diretor e principalmente a você que está do outro lado. Porque sem você, a Cidade Ativa Online não existia. Vocês me deram coragem, me fortaleceram para me expandir cada vez mais a Cidade Ativa Online, né, Bruno? É, e você que também quer fazer parte dos patrocinadores aqui da Cidade Ativa, é só entrar no 99-0388-34, entre em contato com a gente, que a gente fala aqui a sua empresa, você quer mostrar o seu trabalho, de qualquer forma, a gente fala aqui e o resultado aqui é muito grande. Esses patrocinadores nossos aqui tá vendendo muito e a gente já não sabe o que faz e a gente quer fazer uma parte do bolo também. Esse número do celular é o meu, é o 011 99903 8834. Entre em contato comigo que eu vou mandar um representante até o seu estabelecimento, até o seu comércio, para sim fazer gravação e negociar da melhor forma possível com você. Se meu pessoal estiver na rua, você pode ter certeza que eu ou o Bruno vamos comparecer aí para dar o melhor para você, sim, com o seu estabelecimento, você crescer. Não é verdade, Bruno? Com certeza. Notícias de última hora, Bruno? Notícias de última hora. Preço da gasolina e do diesel terão a primeira variação de 2018, amanhã. Líder do Supremo do Irã diz que inimigos provocam instabilidade no país. Pelo menos 21 pessoas morreram e 400 foram detidas desde o início dos protestos, na semana passada. Fica difícil, né? Família de Nova York morre em queda de avião na Costa Rica. 12 pessoas que estavam a bordo morreram num acidente ocorrido no domingo. Nossa, hein? Que triste, hein? Venezuela prende soldado acusado de matar grávida em fila de distribuição de carne. É, cada hora, cada vez fica demais. Será que é aquela do porco? Não, né? Pode ser. Pode ser. Porque tá faltando, então o pessoal tá brigando lá. Silvana Muso diz, boa noite, feliz ano novo para vocês, estou aqui em Goiás curtindo vocês, obrigado Silvana. Nossa, Goiás, uma coisa mais linda, tem muitos sertanejos universitários. Até eu estava conversando com o Bruno esses dias, qualquer hora a gente vai ter que ir em Goiás, eu e o Bruno e o diretor e a equipe, para fazer uma gravação, porque parece que qualquer rua que você anda aí, você vê um Gustavo Lima da vida, você vê... É lá, tropeça, né? Tropeça com eles, né, Bruno? Tropeça. Obrigado, a gente deseja de coração, Silvana, muita paz, muita luz, muito amor para você. Curta bastante, se divirta e que Jesus ilumine o caminho de vocês hoje e sempre. É o que deseja eu, Bruno, e a equipe toda e a Cidade Ativa Online. E o Carlão também, a Neuza, que são meus padrinhos. É que eles estão, o pessoal tá lá no sítio. Manda lá. Ele preparar o porco que nós vamos qualquer dia. Já tá preparado. Ah, e sim, molecote. Todo final de ano lá, meu padrinho lá prepara um porco lá pro pessoal. Então, são as pessoas maravilhosas mesmo. E é um lugar muito bonito lá, é um sítio muito bonito, Roberto. É verdade, Bruno? Nossa, então qualquer hora, o padrinho do Bruno aí, o pessoal aí de Goiás, nós passa por aí para tomar um café com vocês, né, Bruno? Isso mesmo. Bruno, inventaram uma moda tão grande que antigamente era só fogos, né? Para final do ano. O que aconteceu na França, Bruno? A França tem mais de 1000 carros incendiados durante o Réveillon. É brincadeira isso, né? Não basta os fogos não, tem que incendiar carro. Pois é. No país, em comunicado, Colômbia se esforçou em assinalar que o número de veículos queimados que se transformaram em um clássico da passagem de ano no país é inferior ao contabilizado em 2012, 1.193, e em 2013, 1.067. É nova. Caramba. Essa daí. Se pegar no Brasil, fica difícil. Mas, isso já acontece, né, pessoal? Sai de saidinha aí e taca fogo, rouba o carro e taca fogo. Ao menos 9 morrem e 100 são presos em noite de protesto no Irã.
Sempre acontece algum atentado, sempre acontece muita violência Sempre acontece. nesses países, né? Califórnia dá início à venda de maconha para fins recreativos. A Califórnia estreou na segunda-feira a venda e o consumo legal da maconha para os fins recreativos, depois de ser desde 1996 o estado pioneiro da utilização da maconha medicinal. Vamos ver, né? Vamos lá para os problemas brasileiros. O novo salário mínimo fixado em R$ 954,00 começa a valer nesta segunda-feira. O aumento de 17 é o menor reajuste em 24 anos. É, o presidente abaixou R$ 10,00, depois abaixou R$ 4,00, agora aumentou 17, então está no lucro de R$ 3,00, Roberto. É, mas e aí o povo vai ver como? E o aumento que teve? O combustível aumentou 800%. O álcool, que é o único fabricante do Brasil, aumentou quase 2 milhões por cento. Estamos enrolados. É uma palhaçada, né? Rojões deixa 200 feridos na Filipinas. Acredito que barulhos fortes possam afugentar maus espíritos. Por isso abusam de fogos e artifícios, rojões e dos disparos para o alto. Será? O ano 2018 começou com um recorde no Brasil. O tradicional Réveillon de Copacabana teve recorde de público e da duração de queima de fogos. Mais de 3 milhões de pessoas na virada. Estados Unidos e Coreia do Norte estão mais perto de uma guerra, alerta o ex-oficial. Rússia violou sanções da ONU e vendeu petróleo à Coreia do Norte. Combustível foi transferido entre navios em alto mar. País depende da importação de petróleo para manter a economia funcionando. Aí está o grande negócio, né, Bruno? Se o Xing Ling lá, ele precisa de petróleo para colocar os foguetes dele, para assim detonar o que precisa. Tá aí, a Rússia está liberando petróleo para eles. É, dinheiro, né, Roberto? Tem jeito, é dinheiro. Dinheiro fala mais alto. Coreia do Sul afirma que China vende petróleo à Coreia do Norte. Daí mais uma também. Mais uma Já prova, são dois países que estão rabo preso com eles, né? Verdade. Promessa dos políticos em 3 anos de mandato, governadores cumpriram 32% do compromisso de campanha. Pouco, hein? Cruéis diz que o delegado relata corpos de degolados após mortes durante rebelião em presídio em Goiás. Teve uma rebelião lá e o delegado ficou assustado com o que viu nos corpos, viu? Dória critica a burocracia, promete mais diálogo e admite falha em zeladoria. No primeiro ano de gestão, Tucano disse que ao assumir foi surpreendido com o rombo de 7,5 bilhões. Ele disse que em 2018 terá situação orçamentária mais favorável, mas acrescenta: não vamos ter dinheiro para fazer tudo o que desejamos. Nossa, 7 bilhões e meio é brincadeira, hein? Isso daí que a Cidade Ativa Online fala para vocês é um absurdo. Maia alerta que Planalto não honrou a liberação, havia se comprometido a liberar 50 milhões em emendas para um grupo de deputados próximo a Maia, mas só uma parte do dinheiro saiu. Não, só vou liberar se você estiver perto de mim. Se você estiver perto de mim, eu não vou liberar. Mas são 50 milhões. E da onde vem esses 50 milhões? Do povo brasileiro, do imposto, do IPVA, que é um absurdo no Brasil, dos IPAV, que não tem nem como falar aonde que vai esse dinheiro todo. Porque, para começar, nossas rodovias são praticamente quase todas privatizadas. Nós queria, da Cidade Ativa Online, queria encontrar um senador, um deputado federal, para nos explicar o que acontece. Para onde que vai esse dinheiro? Porque em São Paulo foi 7,5 bilhões. Caramba, você assumiu a prefeitura, você vai entrar numa casa, você não sabe o que tem, você não sabe o que vai estar faltando. Se a arrecadação lá é imensa, foi o que a repórter falou para o Geraldo Alckmin. Foi muito interessante, ele falou que dívidas e dívidas e dívidas. E ela falou que ele não sabe administrar o dinheiro público. E é verdade. É tipo assim, não é meu, faço o que eu quero que se dane. Eu acho que não é por aí não. O povo brasileiro merece um pouco de respeito. E a Cidade Ativa Online vai estar aqui para sim dar esclarecimento de tudo que puder falar. Menino morto por bala perdida só foi internado em UTI 5 horas depois de ser ferido. Diz família: Arthur Silva, de 5 anos, brincava no quintal quando foi atingido por bala na zona sul de São Paulo. Corpo deve ser liberado ainda hoje, nessa terça, pelo ML. O nosso diretor está falando aqui, Bruno, que ele não sabe, mas parece que foi no Taboão da Serra.
esse acontecimento. A gente viu assim, eu vi por cima assim, então eu não sei se foi na divisa Taboão com São próximo, Paulo, né? Eu acho que foi próximo aí. Frio recorde persiste no leste dos Estados Unidos e deixa ao menos 4 mortos. Espera-se que temperaturas atinjam entre 11 graus e 17 graus abaixo de zero. Escolas cancelaram aulas. Nossa, quando começa lá, fica brincando, 17 graus. Ai, meu Deus do céu, vamos ficar no Brasil. O Brasil é um país tropical maravilhoso. Comércio de rua fica fechado nesta terça-feira, dia 2, em Araraquara e São Carlos. Ladrão furta Gol em Ibaté. Proprietário pede ajuda para localizá-lo. Um ladrão furtou um Gol branco, bola, G2, placa CFU 3812. Informações no telefone 98251991. Dá um repeteco no telefone aí, Bruno. É o 98251991. Qualquer informação, passa para ele, que é um cidadão trabalhador, ele precisa do veículo para se deslocar até para o trabalho. Começa o ano de 2018 com aumento de combustível, ônibus, IPVA, IPTU, taxa de lixo, cartão cidadão e gás. Nossa, hein? Aumenta atrás do outro. Quem vai conseguir sobreviver em 2018 vai ser um herói, né? É um bando de ladrões para colocar leis para ferrar com o povo. Mas este ano tem eleição e eles virão atrás de vocês. Pense bem antes de ajudar esse político que era para ajudar a população e acaba fazendo essas leis aonde que tem que culpar alguém, Bruno. A gente culpar, né? O povo fica difícil, né? É desculpa, né, Roberto? E acho que o povo vai esquecer, mas enquanto a gente estiver aqui, a gente vai lembrar de tudo. Pode ter certeza. Se aproveita, deixa para colocar taxa, deixa para aumentar tudo no ano, para quando chegar daqui 3 anos, vai lá, não, eu fui um bom prefeito, vai lá, faz uma obra e diz que fez alguma coisa. Mas enquanto a gente estiver aqui, a gente vai relembrar tudo que as prefeituras fizeram. Na Cidade Ativa Online passamos de 40 mil, de 41 mil computadores ligados. E vou falar para vocês a verdade, nós estamos ao vivo aqui em Budas Arte e nós vamos passar para o YouTube também. Sim, para quê? Para as pessoas saberem e ficar gravado lá. Porque a hora que chegar a eleição, nós vamos retornar e vamos voltar. Que nem o Bruno falou, nós não vamos deixar passar batido e não vamos passar a mão na cabeça de ninguém, não. E conforme os políticos, nós vamos tentar da melhor forma possível prejudicá-lo. Porque se não fez nada para o povo, a gente vai falar sim. Isso foi feito a Cidade Ativa Online para sim mostrar para o povo o que vocês são capazes e o que nós somos, temos condições de fazer para realizar um governo novo, para realizar um governo onde que ele pensa na população, não onde que só quer acabar com a população. Verdade. Vamos para Araraquara. Menor é apreendido após vender drogas em festa em Araraquara. Movimento nas estradas deverá ser 60% maior na manhã de terça-feira. Homem é atingido por machado em briga de bar em Araraquara. Nossa. Tá complicado lá, né? Médica é agredida por acidente na UPA Central de Araraquara. Mulher não concordou com o resultado de exame. Médico e deu um tapa na profissional. Nossa, tá assim. Esse é o segundo caso de agressão nessa semana. Prefeitura disse que irá intensificar a segurança. Dois homens roubam um malote bancário da empresa em Araraquara. Araraquara tem mais demissões do que contratações pelo terceiro mês consecutivo. O município fechou 271 postos de trabalho no acumulado do ano, segundo a Caged. São Carlos, Rio Claro e Araras têm um saldo positivo de contratações. Está na hora do prefeito de Araraquara dar uma verificada, hein? Região de Ribeirão Preto tem gasolina mais cara do estado em dezembro, segundo a ANP. Monte Alto, Ribeirão Preto e Bebedouro apresentaram cotas. Tação, média de combustível de 4,14 a 4,15. Olha, Roberto, eu vi também uma vez em Cotia que a gasolina estava R$5. Mas, Bruno, existe uma coisa muito interessante, Bruno. Se está muito caro, o que é que faz, Bruno? O que aconteceu ali com aquela quadrilha, Bruno? A quadrilha rende funcionários de usina e carrega 8 caminhões com etanol no interior de São Paulo. Aí, tá vendo?
Aí fala, por que o cara rouba? Por quê? Não tem como pagar R$4, R$4,15 num litro de gasolina, tá certo? Porque é etanol. O único fabricante do planeta que fabrica o etanol é o Brasil. Então fica difícil, tá aí. 8 caminhões roubados ao mesmo tempo. Ladrões param caminhão na Via Anhanguera para roubar R$195.400 em celular e DVD em Ribeirão Preto. Prefeitura de Barretos decreta o aumento de 8,3% na tarifa de ônibus a partir de 2018. Valor cobrado de usuário será de R$ 3,90 e fica próximo de Ribeirão Preto e Franca. Concessionária alega que passagem está sem reajuste há mais de um ano. Nossa, R$ 3,90 está sem reajuste, mas não se reajustasse todo mês, ano? É, igual a gasolina, as coisas que é reajustado. Já estaria R$ 50 ali, viu? O Adalto voltou do... Voltou? Será que ele voltou do Rio de Janeiro já? Ou tá lá. Grande amigo. O que o Adalto falou pra nós aí, Bruno? Boa noite, meus amigos. Um feliz ano de 2018 e muito sucesso pra vocês. Adalto, grande amigo, companheiro. Nós já acompanhamos você na Bahia, lá no Rio de Janeiro, no Réveillon. Olha, a gente ficou até com inveja aí, Bruno, aqui. Viu? Nós queríamos estar juntos. Mas não, vamos ter uma oportunidade aí de ver um Réveillon bonito que nem você viu. Meu grande amigo, um grande abraço pra você, o Adalto. É um dos representantes da Câmara de Matão lá, e a gente boa. Adalto, passamos de 43 mil amigos conectados na Cidade Ativa Online, mais de 5.300 curtidas estão na Cidade Ativa Online. Muito obrigado, meu amigo, por lembrar da gente, né, Bruno? E onde ele vai, acompanha nós. Acompanha. Porque ele não tem tempo ruim, não. E sem contar, é a educação que o cara tem. O cara é um exemplo de companheirismo, de amigo mesmo. Ele trata todo mundo bem. Esse é o lema dele. Isso que é importante. Ele é um cara que sempre está no movimento político. Ele trabalha na Câmara, ele é o cargo de confiança do presidente da Câmara. E ele faz um ótimo trabalho lá. Adalto, muito obrigado, grande abraço, que Jesus ilumine seus caminhos, que esse 2018 seja de muita paz, muita conquista e muita luz para todos vocês, principalmente para você. Mais de 5.500 curtidas temos na Cidade Ativa Online, mais de 43 mil computadores ligados, é isso que a Cidade Ativa Online fez, com mais de 74 mil amigos nesse grupo maravilhoso. Agradecemos a você, Adalto, e a todas as pessoas que faz parte desse grupo, aonde temos condições de fazer um telejornal. Eu acho que nós está sendo online, é o telejornal que mais tem amigos, onde tem mais curtidas. No último programa tivemos mais de 8 mil curtidas, teve um programa que tivemos mais de 13 mil curtidas, né, Bruno? 13 mil. É um prazer imenso vocês fazerem parte do grupo Cidade Ativa Online. Elaborei da melhor forma possível, mas não sabia que ia acontecer tantas coisas boas que aconteceram na nossa vida por motivo de vocês. Mais de 74 mil amigos assistindo a Cidade Ativa Online. Um programa que nós fazemos dia de terça-feira às 18 horas, onde tem mais de 43 mil computadores ligados. Ao vivo temos mais quase 6 mil curtidas ao vivo. Isso para nós e para mim, que fiz uma elaboração muito boa, muito demorada, para mim é muito gratificante. É o meu diretor que sempre está do meu lado, me apoiando, dando informações melhores. As nossas amigas, nossas meninas que trabalham com a gente, não são funcionárias, são amigas. A Adri, que é uma pessoa fora de sério, que tem a equipe dela, onde que realiza todo o trabalho de atendimento para melhor passar a informação para nós. Essa equipe maravilhosa que cada dia aumenta mais. Eu agradeço de coração a todos vocês que fazem parte desse grupo Cidade Ativa Online. E pode ter certeza, se em 17 programas temos mais de 74 mil amigos, você pode ter certeza que esse ano nós passa de 100 amigos brincando. Graças a vocês que assistem a Cidade Ativa Online, que manda para nós as reportagens melhor que existe, onde nós temos condições de repassar a quem não assistiu, de ter condições de trazer você aqui para ficar do nosso lado, para fazer uma programação com a gente. Isso a partir do mês 3, nós vamos ter uma modificação. Estou elaborando aqui com o meu diretor, estou elaborando com as meninas com a melhor forma possível, para assim levar o melhor para você. Levar da melhor forma que vocês querem. Se eu for falar coisas só boas, eu não vou ter o suficiente para falar. Então a gente de vez em quando tem que dar um noticiário onde é prejudicada a população. E a população aqui de Imbu é muito prejudicada pelo governo que existe. Vamos respeitar esse povo sofrido, esse povo imbuense, onde tinha vários
vários artesão que trabalha com as obras, várias pessoas que acabaram saindo de Embu por causa da administração que tem. Hoje Embu das Artes é uma cidade logística, mas ela já foi uma cidade onde tinha muitos artesãos, onde ganharam muitos prêmios lá fora. Mas graças a vocês, a cidade ativa online está de pé e vai continuar de pé. Um beijo a cada um de vocês. Agradecemos de coração. Um feliz ano novo com muita paz, muita luz e muito amor. É o que deseja a cidade ativa online. Ah, Roberto, realmente eu não acreditei que ia ter tantas pessoas assistindo a gente nesse final de ano. As pessoas estão, né, na casa dos seus parentes, estão viajando. Realmente foi inacreditável a ver tantas pessoas conectadas aqui com a gente nesse dia. Gostaria de agradecer a todos, graças a vocês que nos acompanha, que esse sonho se tornou realidade e está se tornando cada dia melhor. Gostaria de agradecer a todos da Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz, a Luciana, a Mirna, a Luana, a Vitória, a Adriana, o Ares, a Priscila, o Sérgio, realmente muita gente aqui. Se eu esqueci nosso de alguém, advogado. Porque o doutor Antônio. O doutor, nosso advogado. Muita gente, o João lá de Boituva, a família dele e tudo. Gostaria de agradecer a todos que nos dá realmente o combustível para seguir aqui em frente. Então, gostaria de todos vocês que sempre aqui pode mandar o seu recado, a sua sugestão, que sempre estaremos aqui toda terça-feira às 18 horas e a gente também está planejando para fazer outras programação também, e mais para frente a gente vai ter mais programa aqui para vocês, para realmente interagir. Essa é a nossa intuição aqui, e mostrar para a população que todos juntos podemos fazer a diferença com a força, com o povo que está em cima, porque não podemos deixar barato, não podemos deixar quieto e deixar que esses políticos fazem o que quer e aumentam os preços e fazem leis só para prejudicar a população. Não podemos deixar assim. Se a população, Roberto, se o povo soubesse o poder que ele tem, realmente as coisas não seria dessa forma. Então não podemos abaixar a cabeça e desistir. Enquanto a gente estiver aqui, a gente vai mostrar tudo que é de errado. A gente vai a fundo e vamos mostrar tudo para vocês. Então gostaria de agradecer a equipe, ao diretor, a Adriana, que sempre está se esforçando a cada dia mais para tornar esse jornal melhor. Então a gente está aqui com um estúdio novo, como vocês podem ver. A gente vai melhorar cada dia para transmitir o de melhor. Então, graças a vocês que estamos aqui hoje e não vamos parar. Aqui é só um começo de muitas programações e a gente quer esse ano aí chegar a quase aí um milhão de amigos aqui no grupo. Então a gente vai conseguir com a ajuda de vocês. Agora o Ricardo Socudo diz: feliz ano novo. Feliz ano novo a todos. Um abraço para vocês, ô Ricardo. Obrigado, Ricardo. Muito obrigado você, a Larissa, né? A sua companheira, a todo o pessoal lá. É Caputera? Caputera. O pessoal do Caputera aqui do Embu das Artes, né? Que é divisa aí de Cotia, que sempre acompanha a gente. Então, muito obrigado a vocês. Obrigado, Ricardo. De coração. Boa noite, Bruno. Boa noite a todos.